Acolher uma pessoa com a nossa humanidade e muito respeito é um gesto que nos aproxima dos ensinamentos de Jesus Cristo, né, Adriana? E olha, em Minas Gerais, um projeto inédito acolhe mulheres grávidas em situação de rua. O espaço está repleto de cores e os detalhes tornam um lugar acolhedor para elas, mulheres grávidas ou puérperas em situação de rua. A iniciativa de Belo Horizonte é pioneira no país. Então, é um serviço que oferece, por meio de uma equipe multiprofissional, com assistentes sociais, psicólogos e educadores, o atendimento e acompanhamento a essa mulher, ao seu bebê, e também articulação com serviços de saúde. A casa tem capacidade para até 20 pessoas. Natália estava há mais de um ano em situação de rua com um filho de 2 anos. A casa, para ela, tem sido a chance de lutar pela maternidade do pequeno e da filha de 1 mês. Da vida que eu estava, eu já estava quase para perder o meu filho, principalmente a minha filha. E até o meu filho melhorou, porque meu filho era agressivo, meu filho não falava direito. E fez até eu ficar mais próxima do meu filho mais ainda e fez eu ficar mais próxima da minha filha também. Para essa mãe, o local é oportunidade de ficar com o filho e dar a ele a presença materna que os outros 2 filhos não tiveram. Tipo, viver uma nova história para poder ficar com meus filhos, entendeu? Está sendo uma experiência muito boa estar aqui com meu filho, que ele me traz paz, alegria. Esta casa é mais do que um espaço de acolhimento. É um lugar para cultivar sonhos e ver nascer famílias com um futuro melhor. Tem uma casa para mim, para meus filhos, tem um emprego. É tudo que eu penso na minha vida, é melhorar a minha vida.